É o item de número 4, proposta de reabertura da audiência pública número 41 de 2017, instituída com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de regulamentação da revisão periódica das receitas anuais permitidas, RAPs, das instalações de transmissão, quanto aos temas de custos operacionais, investimentos e melhorias de pequeno porte. Diretor Relator, André Peptoni. que na reunião pública realizada em 31 de julho de 2017, a diretoria da ANEL instaurou a primeira fase da audiência pública 41-2017, que transcorreu por intercâmbio documental e se deu entre 2 de agosto e 15 de setembro de 2017. E tudo isso para colher subsídios e informações adicionais a fim de aprimorar a proposta de regulamentação da revisão periódica das receitas anuais RAPs. Das instalações de transmissão de energia elétrica, especificamente em relação às regras para apurar a base de remuneração regulatória e as outras receitas. Em 26 de setembro de 2017, a diretoria da ANEL instaurou a segunda fase da Audiência Pública 41, também para o intercâmbio documental, entre 27 de setembro e 13 de novembro de 2017, visando obter subsídios e informações adicionais para aprimorar a proposta de regulamentação. Da revisão periódica das receitas anuais permitidas das instalações de transmissão de energia elétrica em relação às regras, a fim de apurar custos operacionais e o custo médio ponderado de capital ao OC. Em 22 de maio de 2018, por ocasião da 17 reunião que realizamos esse ano, decidimos aprovar o submódulo 9.1 do PRORET. E também por estabelecer regra provisória para a concessionária de transmissão, cuja data base é 1 de julho de 2018, e definir que as diferenças serão apuradas quando da realização do processo definitivo e compensadas em parcelas iguais até a próxima revisão tarifária. Essa decisão resultou na emissão da Resolução número 816, publicada no Diário Oficial da União, em 30 de maio de 2018. E a Superintendência de Regulação Econômica e Estudos de Mercado, por meio da nota técnica 125 e 126, ambas de 2018, de 3 de agosto, recomendaram instaurar a nova fase da audiência pública. E agora, senhores diretores, com o viés de abordar aprimoramentos metodológicos a fim de apurar os custos operacionais regulatórios e também tratar as melhorias de pequeno porte, que é o item que inova a melhoria de pequeno porte em instalações de transmissão é o relatório, e eu informo que a área vai fazer uma apresentação técnica sobre os temas que, estão, que serão submetidos à audiência pública uma vez aprovado pelos senhores. Boa tarde. É, como o diretor já havia falado, nós estamos propondo uma terceira fase de discussões no âmbito da audiência pública 41 de 2017. É, é, os dois temas que nós estamos propondo discutir são os custos operais regulatórios, que já haviam sido discutidos na segunda fase da audiência pública 41, e as melhorias de pequeno porte. Quanto aos custos operacionais e regulatórios, né, nós estamos propondo uma atualização do modelo de benchmarking que já, já vinha sendo discutido, subsidiada tanto por contribuições recebidas na segunda fase da audiência pública 41 de 2017, quanto por novos dados que tornaram-se disponíveis, como, por exemplo, os dados georreferenciados das, das linhas de transmissão. E é, uma nova proposta. É, a partir de discussões envolvendo a base de remuneração regulatória para o tratamento de, de melhorias de pequeno porte. É, quanto aos custos operacionais, né, a, a nova proposta de modelagem, ela conta com a, as seguintes alterações, sim, em termos de relevância. Maior de, detalhamento do modelo, alteração da variável que representa a qualidade do serviço prestado, Considerando é, variáveis exógenas, como a idade e variáveis ambientais, em um, em um segundo estágio, e uma regra de transição dos custos operacionais regulatórios atuais para os novos custos operacionais propostos. É, em termos de especificação do modelo, é, nós estamos mantendo o um insumo, conforme havia sido proposto na segunda etapa de, de discussão, e, e a abertura da variável potência total em potência aparente potência reativa. E abertura dos equipamentos de subestação e módulos de manobra em dois patamares de tensão, abaixo de 230 kV e igual ou superior a 230 kV, como já havia sido feito para a variável rede. E, por fim, a qualidade passa a ser representada pela média do tempo total de interrupção no período de 2013-2016, que é um dado extraído diretamente do, do SARTRA, do N.S. Bom, aqui estão destacadas as variáveis que foram alteradas, né? Potência aparente dividida em, em, em duas... É, em, em duas em, a potência aparente que passa é, a representar potência de transformadores e, e compensadores, potência reativa que, que contempla a potência de, basicamente todos os equipamentos de compensação reativa, equipamentos de substação e modos de manobra que são divididos em dois patamares de tensão e a qualidade. Bom, ainda é, Nessa etapa do, do modelo de benchmarking, nós fizemos um estudo com variáveis exógenas. Né? É, o objetivo foi considerar a relação da idade e de, do ambiente com a eficiência das empresas. As variáveis testadas são essas 12: idade média dos ativos, declividade média do terreno, densidade média de descargas atmosféricas, intersecção com unidades de conservação e terras indígenas, altura média da vegetação, percentual de vegetação alta. Precipitação acumulada anual média, incidência de queimadas, quantidade de acessos a estradas, área de intersecção com estradas, adensamento de rede e coincidência de traçados de linha de transmissão. Foram testados 4.095 diferentes modelos, considerando as diversas possibilidades de combinação de todas essas variáveis e os melhores resultados obtidos é, têm em consideração a idade média dos ativos, incidência de queimadas e o adensamento de rede. Esse aqui é um exemplo mais ou menos do, do QI, que é essa, esse estudo de segundo estágio, né, que tem o cruzamento das variáveis exógenas, que é o ambiente ou a idade, e a, a rede das concessionárias que estão sendo revisadas. Né. As variáveis ambientais elas foram utilizadas, na verdade, para restringir os grupos de comparação, então cada empresa foi comparada apenas com empresas que estarem em condições iguais ou mais favoráveis que a sua, respeitado um, um grupo mínimo de comparação para viabilizar a própria utilização do modelo. Ah, ali estão os resultados da, do primeiro estágio, e do segundo estágio. É, pode ver que há variações para algumas concessionárias e para outras basicamente é o mesmo que ela estaria numa condição. É, operativa menos desfavorável né? é em relação à a, a normalização né dos resultados nós optamos por harmonizar essa proposta com aquilo que já vem sendo praticado no, no segmento de distribuição e ela passa a, a passaria a ocorrer pela média das eficiências é, com com a média das, das observações com eficiência igual ou superior a 50%. Né? Então, ali nós temos a, o resultado, é, a variação média em relação aos custos operacionais é, atualmente praticados, né? menos, menos 12,81%. É, a eficiência média antes da normalização de 61% e após a normalização de 78%. E os resultados totais, na coluna C ali é o, o PMSO atual, né, são o que elas atualmente é, gastam, os valores informados pelas empresas. É, e na, na coluna D é o IM regulatório atual, aquilo que compõe a tarifa das empresas hoje. E na coluna E, aquilo que estamos propondo. Né. A diferença entre o que o que se pratica hoje pelas empresas e aquilo que é reconhecido é de 1, 1 bilhão e 200 a menos. É, essa diferença passaria para um b e 700, e a diferença entre o, o que se reconhece hoje, o que se passaria a reconhecer, de menos quinhentos dezesseis milhões. Né? É, essa aqui é uma comparação entre aquilo que foi proposto na primeira etapa da audiência pública e aquilo que está sendo na, na segunda etapa de, da audiência pública, primeira etapa de discussão sobre os custos operacionais e, e aquilo que estamos propondo agora, né? Uma diferença de 411 e milhões a, a mais. É, e essa regra de transição, na verdade, nós estamos propondo suavizar o impacto dessa, desse OIM regulatório proposto ao alvo, né, dividindo os impactos em, em todo o período tarifário, né, são cinco anos. Então, é, o valor agregado ali em, de custos operacionais dos contratos que estão sendo revisados, ele ia cair aos poucos até junho de 2023. E aqui nós temos o exemplo de uma empresa cujos custos estariam é, caindo, né, então ele cairia aos poucos, o, o, o IEM regulatório, né, que nós estaríamos reconhecendo. E aqui o exemplo de uma empresa para, para a qual o IEM regulatório estaria aumentando, ele também aumentaria em degraus. E é, a, o tema de proposta para melhoria de pequeno porte, né, nós temos atualmente um problema, porque as melhorias de pequeno porte elas demandam. Um, um, um tempo excessivo de análise e tem baixo impacto na, na RAP. E o Banco de Preços de Referência da ANELA, ele também tem pouca aderência para esse tipo de investimento, são coisas muito pulverizadas. O Banco de Preços nem sempre consegue capturar isso. Então, o núcleo da proposta é a definição de uma anuidade para investimento regulatório para esse período de 18 a 23. É, as detentoras de ativos mais depreciados né é, tem uma maior necessidade de investimento e melhorias e essa anuidade ela é estabelecida em função da base líquida de ativo e ativo imobilizado, inversamente proporcional ao primeiro e proporcional ao segundo. E é uma atualização quinquenal com base no histórico recente, sem retroatividade. Então, aquilo que as empresas investiram é analisado e isso serve de base para o estabelecimento da receita que ela, utilizar, que ela receberá nos próximos cinco anos. É. Fim desse prazo aí, na, na revisão subsequente, os investimentos são incorporados à base de remuneração regulatória, com a devida associação dos códigos siget manual de controle patrimonial. É, não haverá mudanças, assim, não, não se propõe nenhuma mudança em melhorias, reforço de grande porte, é, reforço de pequeno porte ou melhoria para concessionárias licitadas e essa proposta ela ela consiste basicamente num incentivo direto à otimização dos investimentos né? se ele investir pouco a receita do, do futuro também vai ser menor né? então tem esse trade-off basicamente são são esses aí os temas obrigado obrigado Procuradoria Procuradoria não omitiu parecer é, e tendo sido preenchidos os requisitos legais opina pela Abertura da terceira fase de, audi de audiência pública nos termos do artigo 4, parágrafo 3 da Lei 9427. Bom, senhores diretores, diante da objetiva e didática apresentação que o Lucas da SRM promoveu, eu vou dar a fundamentação deste voto como lida, pois o objetivo é justamente fazer a explicação que o Lucas já tão bem o fez. Assim, se não houver objeção dos senhores diretores, eu passo direto ao dispositivo. Fundado nesse exame, nas considerações efetuadas no processo 48.500.007.03.2017, dígito 80. Voto por instaurar a terceira fase da audiência pública 41-2017, por intercâmbio documental, entre 15 de agosto e 17 de setembro de 2018. Para obter subsídios e informações adicionais para aprimorar a proposta de regulamentação de revisão periódica das receitas anuais permitidas das instalações de transmissão quanto aos temas custo operacionais e investimentos em melhorias de pequeno porte. É o voto. Em discussão? Em votação. Voto com o relator. Acompanho o relator. Eu voto com o relator. Também voto com o relator, proclamo que a diretoria decidiu, então, por instaurar a terceira fase da audiência pública 41-2017, por intercâmbio documental entre os dias 15 de agosto e 17 de setembro de 2018, para obter subsídio de informações adicionais para aprimorar a proposta de regulamentação da revisão periódica das receitas anuais permitidas nas instalações de transmissão, quanto aos... Temas custos operacionais e investimentos em melhoria de pequeno porte. Próximo item.